Vongênia ouve barulho estranho em avião e leva susto. Fiquei desnorteada. Vongênia Fonseca revelou que passou por um perrengue durante uma viagem de avião até São Paulo. Na tarde desta segunda, 27, a influenciadora contou que ouviu um barulho estranho durante o pouso da aeronave. Saí até desnorteada, explicou a mulher de Zé Felipe, que chegou em segurança até a capital paulista. A apresentadora se deslocou de Goiânia, onde vive com a família, até os estúdios do SBT, em Osasco, na região metropolitana de São Paulo. Ela também mostrou os bastidores da gravação de mais uma edição do seu programa, o Sabadão, em seu perfil oficial do Instagram. Meu rabo não passava nem Wi-Fi. O piloto ficava repetindo sempre a mesma palavra, e a gente estava bem baixo. Saí meio desnorteada, mas está tudo bem, graças a Deus. O avião de Virgínia e Zé Felipe, um Cessna Citation X, considerado um dos mais rápidos